peculiaridades, ou seja, tem alguns nomes de santos. Depende mais quem fala a pior coisa para receber mais likes, porque quando você recebe mais likes, você sobe nos comentários, você fica como mais relevante. E essa é a única forma de algumas pessoas se sentirem relevantes na vida, falando algo mal de uma pessoa para estar ali no destaque falando mal. Como que isso faz sentido? Eu não sei, porque na minha cabeça isso não é ser relevante. Eu queria saber quando foi que se tornou normal as pessoas atacarem as outras, quando foi que se tornou normal uma pessoa só se sentir bem quando ela faz outra pessoa se sentir mal, quando foi que a gente normalizou isso de você ter que desmerecer outra pessoa pra você achar que você é alguém. E isso não acontece só comigo não, isso acontece com todo mundo que tem um canal um pouco maior. Se você tem um canal e você não passa por isso, você não... E eu acho péssimo silenciar esses 99% dos meus seguidores que gostam de mim, que gostam do meu canal. E pra vocês, eu peço desculpa. Eu peço desculpa por ter que fazer isso, mas eu espero que vocês entendam que eu dou o meu máximo no canal. Eu trabalho praticamente todos os dias da minha vida. Eu quase não tenho day offs porque eu tô produzindo pro canal. No meu grupo de amigos aqui, das pessoas que eu conheço, eu sou sempre a pessoa que não vai nos lugares, porque a gente não tem dia off, a gente não tem final de semana, porque a nossa maior... Porque o nosso maior objetivo é produzir conteúdo pro canal. Então, pra vocês que gostam de mim, me desculpa por ter tirado os comentários. Eu também me sinto mal por causa disso. E eu espero que vocês entendam que eu dou o meu melhor e que eu tô tentando lidar com tudo isso. É? O quê? Mamãe, abre! Abre! Abriu? Yeah! Abriu, fechou! Abriu, fechou. O dia por aqui já começou, gente. Ah, o meu dia já começou faz tempo, né? Ó, estamos aqui com... Eita! Estamos aqui com um cafezinho já a postos, né? Roupinha quase no fim. Ó, vocês viram? Eu mostrei pra vocês a quantidade que tinha. Eu já passei a dela, já guardei toda. Tem por aqui, tem por ali. Tá toda guardada a dela. Falta só esse restinho. Que isso, meu Deus? Que isso? Ei, Lia, cuidado. Pra... Dá pra ela um. Dá esse e faz outro pra você, meu Deus. Ela, olha, vai derrubar ela, Niel. Dá esse pra ela. Meu Deus do céu, tô por causa de um biscoito. Conseguiu o que você queria? Conseguiu? Eita! Pra que encher a boca desse jeito? É gostoso, mamãe, de negócio. Gostoso! Gostoso demais! É muito bom. Gente, a Esther tá na vibe do abre e fecha total. Abre e fecha, abre e fecha. Ela abre e fecha as coisas. Ela ama abrir e fechar as coisas, de encaixar, de tentar. Ei, viva! E o Daniel, ele fica atrás tentando colocar certo. Eu falo, meu filho, deixa ela do jeito que ela quer colocar. Ele fica tentando colocar certo. Aí ele toma dela pra colocar direito. E aí ela briga com ele. Aí começa. Eu falei, meu filho, deixa que ela vai se virando. Aí você vai ensinando, mas não toma na mão dela, não. Porque ele quer que eu ensinar pra ela fazer certinho, né, Ni? Né, Niel? Mas aí deixa ela se virar. Ela fica nervosa, ela não gosta nada. Ela briga. E briga. E tá bom esse biscoito, ó, gente. É assim. Criança saudável. Criança saudável. Vantagem de mamãe limpar a casa todo dia. Né? É isso, ó. Ai, ó, vai cair. Já terminei de passar minha roupa. Minha blusa tá aqui ainda. Eu não tive tempo ainda de consertar. Mas eu vou deixar aqui em cima. Porque se eu guardar, vou fazer melhor. Vou tirar até o meu vestido, que tá aqui, que eu preciso colocar o botão. Lembra desse vestido, gente? Que o botão dele saiu. Esse vestido é maravilhoso, eu amo tanto. Olha, o botãozinho tá bem aqui há anos. Eu vou colocar os dois aqui, porque se eu deixo guardado, eu não arrumo. O Davi tinha me dado uma blusa de frio dele, que tava com um abertinho do lado. Demorou anos pra eu arrumar, porque eu vou colocando as prioridades na frente, mas a gente tem que arrumar um tempinho, né? Porque vai ficar sem usar a roupa boa por causa de uma coisinha, por causa de um botão. Olha, é só grudar o botão aqui. Deu uma rasgadinha mesmo, não sei como é que eu vou fazer, ó.
Vamos ver o que acontece. Vou deixar aqui em cima, porque eu vou vendo e vou me tocando. Vou arrumar minha cama agora. Minha filha tá lá assistindo o Joãozinho, brincando um pouquinho. Já tá tarde, já é quase meio-dia, gente. Eu acordei 8 e pouco. Deixa eu me mostrar, vocês já me viram hoje? Hoje eu não acordei com o mínimo de vontade, nem de plano de passar roupa. Não, mas aí rolou. Eu acordei 8 e um pouquinho, aí rezei, tomei meu café, vou ler meus negócios na internet. E fui, né, tipo, falei, o que que eu vou fazer? O bom de deixar a casa arrumada, né? Você fica procurando as outras coisas, porque se não tivesse arrumada, eu ia fazer o quê? Ia limpar a casa, ia lavar o banheiro. Isso do tudão do dia a dia. Mas aí, eu, tipo, o que que eu vou fazer? Aí eu lembrei da roupa que tava no vaga, eu lembrei da máquina de tapete que eu tinha lavado ontem à noite, que eu tenho que estender. Meus lixinhos, que eu falo, né, mop, refil de mop, pano de chão, essas coisas. E os tapetes. Eu tenho que estender que tá na máquina. Aí eu lembrei da máquina, eu lembrei da roupa que tinha pra passar. Eu falei, bem, se eu vou começar a passar roupa. Aí comecei, terminei. Gente, passei tudo. As da Esther, as nossas. E tá tudo passado, já tá tudo guardado. Só falta... O Danielzinho tá guardando a dele. Guardei a minha. É, falta do Davi guardar dele, que ele tá lavando lá fora. Graças a Deus. E agora eu vou arrumar aqui minha cama. Tchum! Tão bom dormir numa cama limpa, né, gente? Vou arrumar minha cama e aí vou dar uma sentadinha. Almoço, eu acho que ele tá meio encaminhado. Gente, a Esther tá linda comendo igual gente grande. Tá linda. E eu tenho uma novidade pra contar pra vocês. Comprei o cadeirão da Esther. Gente, foi assim uma... Foi um sacrifício, porque eu tava morrendo de medo, sinceramente, tava com medo. Tava procurando uma coisa mais adequada à idade dela, porque eu tava com medo de comprar uma coisa que eu não fosse usar, ou que fosse... Porque, pelo fato dela já ser grande, né, gente? A Esther não é mais um bebê de 6 meses, porque geralmente as cadeiras de alimentação, os cadeirões, são indicados a partir de 6 meses e até ali 15 quilos, né? E aí a gente vê muita gente que fala que usa, que é bom, que é maravilhoso. Só que no meu caso, a Esther já tá uma moça. Então, tipo, eu fiquei com medo de comprar uma coisa que até fosse bom e útil, mas que fosse usar pouco tempo e tal. Mas eu encontrei uma coisa, gente, que eu vou usar até 5 anos de idade. Tá bom? Isso assim, naquele limite ali. Porque aí depende muito também do tamanho e do peso da pessoa, né? Vocês não saberão por quê. Eu vou explicar tudo depois, claro. Mas, gente, eu amei. Foi uma coisa, foi um investimento mesmo. Eu me detive muito, pensei muito, até rezar, eu rezei muito, pedi muito, assim, orientação espiritual mesmo, assim, pra não fazer besteira. Porque a gente tem que colocar sempre Deus na frente. Quando a gente aprende isso, é tão bom, né? A gente se sente mais segura. A gente não sai fazendo qualquer coisa. Então, eu fiquei, gente, assim, dias, eu acho que até semanas, estudando, vendo vídeo. Só que desse cadeirão que eu comprei, não vi um vídeo na minha vida. Não existe vídeo desse cadeirão. Então foi meio que um tiro no escuro, apesar de eu ter estudado muito dos outros cadeirões, né? Eu fiquei entre 3, mas eu escolhi esse pelo fato dele ser até 5 anos de idade. Então, como a Esther tá aí com 1 ano e 4 meses, né? Mais ou menos isso. Depois que chega um ano, eu paro de contar os meses, gente. Então é fevereiro, março, abril, maio, junho. Vai fazer 5 meses, 1 ano e 5 meses. É, fez, aliás, já, né? Dia 2, 1 ano e 5 meses. E o meu medo era exatamente esse, comprar uma coisa que até fosse muito bonita, muito útil, mas que a idade já, puf, né? Então, e aí, ia fazer o quê? Não queria fazer isso. Então, eu queria realmente pagar por uma coisa que fosse bem aproveitada por mais tempo. Então eu achei essa coisa, só que, gente, eu não achei um vídeo, não existe vídeo, não existe resenha desse cadeirão. Então por isso que quando chegar, gente, eu vou fazer uma resenha, vocês me seguem, me aguardem. Que eu quero fazer uma resenha, mas eu quero mostrar cada detalhe, porque eu tava procurando. Eu não vou muito por resenha, não. Às vezes eu quero ver o produto pela mão, nas mãos de outras pessoas. Sair da foto do anunciante, sabe assim? Porque é diferente você ver, mesmo que tenha o vídeo do anunciante, é diferente você ver pelas mãos de quem comprou. A pessoa com o celular gravando, ou com a câmera gravando, falando, olha, isso é isso aqui, ó, tem esse botão aqui, ó, isso aqui vem pra trás, isso aqui vem pra frente. Isso eu acho legal, você vê com outros olhos, com olhar e com a fala de quem comprou, não só de quem tá vendendo, né? E não achei, gente, não existe nenhuma resenha desse cadeirão no YouTube, nem em lugar nenhum. Existe só foto.
só foto. Então, eu fui pelas fotos e, claro, pelos comentários de quem comprou no site, né? E pela descrição do anunciante que vem, que tem que ler tudo direitinho pra depois não ficar reclamando com comprar gato por lebre, né? Então, saber o que é que tá comprando, isso é muito importante. Não, gente, olha, a Esther tá arrancando meu papel de parede, gente. Olha o que que ela fez no meu papel de parede. Se bem que isso aqui facilita muito. Lembra que esse papel de parede, esse daqui, aquele de lá, não. É igual, mas aquele de lá eu comprei aqui mesmo, na lojinha de utilidades. Esse daqui do meu quarto, eu comprei na China, lá na Wish. Opa, aqui só veio um papel. Veio esse lado e aquele lado lá, né? E aí ele veio amassado, veio lá da China, né, gente? E aí ele veio todo amassado. E quando eu coloquei aqui, ele ficou assim, ó. Mas eu tenho outro pedaço aqui também, ó. E depois eu posso até tirar, que sobrou daquele que eu coloquei lá. Depois eu posso até tirar aquele ali. Ui, mamãe, colocar retinho. Sai de trás da mamãe, gente. Pisei no pezinho dela. Ah, não, mamãe. Vem, vem, vem. Quem é que tá gostosa demais? Quem é que tá gostosa demais, gente? Parece que eu me apeguei a esse laço, gente. O nomezinho dela daqui de cima saiu. Mamãe tá enrolando aqui agora pra arrumar essa cama. E a gente já tem que procurar de comer, né, minha filha? Mamãe pisou no meu pé, gente. Mas foi devagarzinho, não colocou força, não. Quando eu vi que tava embaixo, eu tirei o peso. Fica atrás da mamãe. Eu acho que o cadeirão vai ser... Gente, eu tô cheia de expectativas. Eu espero não me frustrar. Eu acho que o cadeirão vai ser bom, tipo, pra colocar ela perto de mim quando eu estiver lavando uma louça. Tem hora que ela fica ali atrás. Aí coloca brinquedinho pra ela brincar. Eu acho que eu vou ter ela mais perto de mim, assim, tipo, na minha altura. Não só no chão. Claro que ela não vai ficar sempre, né, gente? Não é uma coisa pra prender ela. Mas pra ter uma outra alternativa, né? Porque às vezes tá frio, eu tô lavando a louça, ela tá ali no chão, em volta de mim. E ela quer colo. Eu acho que vai deixar ela mais na mesma altura que eu. Ai, gente, eu tô cheia de... Ai, eu espero que seja muito bom pra mim e pra recomendar pra vocês também. Porque eu nunca vi mãe nenhuma comprando esse cadeirão, gente. Nunca vi dele. Nunca vi. Existem vários, né? Cada um mais lindo que o outro. Mais barato, mais caro. Desse, vocês verão. Eu nunca vi. Beijo. Ah, ah, beijo. Ah, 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 beijo. Ai, delícia. Mas... Ali fala, né, que depois Jesus acaba aparecendo para eles e eles acreditam. Só que nesse momento que Jesus apareceu para os apóstolos, Tomé não estava lá. Então, caberia a Deus ou não. E agora ressuscitados, eles passam a acreditar que aquele homem também é Deus. Então, Tomé passa a acreditar que aquele homem... Ele não é somente um homem, ele é Deus. Por isso ele fala, meu Senhor e meu Deus. E agora Jesus, ele vem com uma, com um ensinamento. Ah, eu também. Ai, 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 isso aqui na frente, né? É bem aqui, não é? Não sei, por favor, seja aqui. Gente, dei uma corrida básica porque eu não tinha lembrado que não tinha mais feijão nessa residência. Já era meio-dia, já... Sabe? Tchá. Tava com a cama, agora eu já arrumei. Aquela hora que eu tava com vocês aqui, conversando com vocês que eu tava com minha cama pra arrumar, eu peguei a Esther, minha afta ainda tá doendo, gente. Peguei a Esther e fui com ela lá pra sala pra dar uma mamadinha pra ela, porque hoje eu recebi e-mail que minha biblioteca católica vai ser entregue. Hoje é! Hoje tem caixinha pra abrir. Amiguinho. Amiguinho chegando. Mais um amiguinho chegando. Livrinho. Gente, aí tava ali na rede amamentando Esther. Falei, ai, o feijão. Não tem feijão cozido. O restinho que tinha acabou ontem. Aí eu corri pra cá, coloquei o feijão pra cozinhar e eu fiz aquilo da beterraba. Coloquei a beterraba pra cozinhar no feijão. Já é. Estherzinha dormiu ali no colo do Davi. Gente, Davi é um príncipe na minha vida. Davi, os dois, né? Cada um no seu papel. Porque os dois cuidam muito bem da Esther. Olha lá, quanto dia na hora de almoço, nesse horário assim, né? Entre uma coisa e outra, que eu tenho que ficar aqui na cozinha, ele sempre cuida da Esther. E ela fica de boa com ele ali na rede. Aí ele fica balançando, ela dorme de novo. Eu só não gosto dessa dormida que ela dá esse horário. Não gosto. Eu falo pra ele, mamãe, extrai ela, conversa, brinca, pra ver se ela não dorme.
Mas ela acaba dormindo. Fica ali e acaba dormindo. Mas ele me ajuda muito pra eu fazer minhas coisas, gente. Muito, muito, muito. Danielzinho também. Mas ele, assim, por ser um irmão mais velho, né, ele pega no colo. Se precisar, ele dá água. Ele coloca o Joãozinho se precisar também. Às vezes reclama porque ele quer assistir os negócios que ele gosta. Mas ele cuida. Cuida muito. Cuida super. E aí eu coloquei a beterraba. Coloquei 3 beterrabas dentro do feijão cozido. Desliguei aqui o fogo. Eu vou tirar a pressão pra ver se... Ai, pra ver se já tá cozido ou não. Porque aí, só aí eu vou esquentar o meu macarrão. Hoje é sexta-feira, eu não como carne. Vou fazer um ovo pra mim. Porque esse macarrão aqui tá cheio de carne moída, tá vendo? Eu vou deixar o macarrão pra quem quiser comer macarrão. E eu não como carne. Eu vou fazer um ovo, vou comer o feijão com beterraba. Um arrozinho. E um ovinho frito. Ou faço uma omeletezinha. Tem sardinha ali, mas eu não acho que não. Tá assim não. Pra falar a verdade, eu nem tô com tanta fome assim. Vamos ver aqui se já tá bom ou não. Não vou aproximar muito a câmera, porque senão vai abafar tudo aqui. Vai embaçar. Ó, tá lá os pedacinhos. Mas o feijão ainda tá um pouco duro. Eu vou colocar mais um pouquinho de água. Vou levar pelo menos mais uns 20 minutinhos no fogo. Aí eu já começo a esquentar as outras coisas, fazer o suco. Gente, salada não vai ter porque acabou tudo. O tomate da minha filha. A gente tem que comprar tomate pra Esther. Porque ela ama tomate. Ama. E eu tenho que aproveitar essas coisas que ela ama, né? Dou tomate pra ela todo dia. Aquilo ali é uma cenourinha que eu cozinhei ontem. Tem um restinho de tomatinho aqui, ó. Esse aqui é dela, só dela. Ninguém tasca. Tomate, não tá estragado não, tá bom? Cortei ontem, deixa eu colocar logo isso aqui no fogo, gente, porque não tá cedo não. Ainda bem que Ribeiro ainda não acordou. Ó, já é 12h24. Ai, as aulas vão começar dia 3 de agosto, né? Aí também, gente, aqui as coisas vão começar ao normal. Dia 3, agora em julho, eu esqueci a data. Vão começar as aulas na área particular, né, das escolas particulares. E dia 3 de agosto tá previsto pra começarem as aulas na rede pública. Que bom, que bom. Gente, quase que quantos meses aí? Nossa, a gente meio que até fica meio voado, meio zoado assim. Então tá previsto para as aulas começarem. Então a gente tem que começar já, colocar nossa rotina em dia, né? Porque tem gente aqui que acorda 6 horas da manhã pra ir pra escola, né, Davi? Vai sofrer um pouquinho quando voltar às aulas, até voltar na rotina, acostumar com a rotina de novo, de acordar 6 horas da manhã, vai pra escola, vai ter que dormir cedo, mas é bom porque aí tudo volta ao normal. Eu não vejo a hora. Será que minha filha também vai começar a dormir cedo? Eles acordam, que eles dormem, indifere total. Eles podem dormir 10 da noite, eles vão acordar no mesmo horário. Gente, vim aqui falar, porque a gente reclama, mas a gente vê a realidade dos outros. É por isso que a gente não tem que ter um super cuidado, ou é melhor calar a boca mesmo quando a gente vai falar da realidade das outras pessoas, né? Principalmente nessa questão de vídeo, assim. Acabei de falar com vocês em relação ao horário e tal. Eu vou dar a rotina, eu vivo falando que eu não gosto desse negócio de dormir tarde, acordar tarde. Mas eu tenho uma vantagem, olha só. Eu tô assistindo o vídeo aqui da colega, que ela tá falando que ela tem 2 pequenos. Que indifere o horário que eles durmam. Pode dormir 10, 11, meia-noite, seja o horário que for, eles acordam 5 e pouco da manhã. Gente, eu não consigo me ver nessa situação. Eu fico múmia quando eu não durmo. E eles acordam à noite também. E são 2, né? Aí aqui eu tenho a vantagem de Esther dorme tarde, mas ela acorda tarde também. Então eu me permito descansar até mais tarde. E esse fato de eu ter me organizado de forma com que eu acorde com minha casa organizada me ajuda muito, né? Então, olha só, cada realidade é uma realidade. Aqui eu brigo com a situação dessas crianças estarem dormindo tarde e acordando tarde. Mas ainda bem que estão acordando tarde, né? Principalmente a Esther. Os outros, quando a gente colocar no eixo, vai ficar no eixo. Mas a Esther tem que levar ali um tempo, que não é só vai dormir, vai. Não. Pra aqui em casa não funciona desse jeito. Eu vou com ela todo dia, tipo, boto os meninos na cama e vou com ela pro quarto. Pode ser 11 horas, pode ser 11 e meia. Ela fica, ela tem aquele tempo dela pra dormir. Ela é muito eu,
Eu não sou dessas que deito na cama e durmo. Posso estar cansado quanto for, posso estar com tanto sono que for. Eu não consigo deitar e capotar. Eu tenho aquele meu tempo, sabe? Independente do horário que eu deite. Tem aquele tempo que eu fico ali. Hoje eu aproveito bem esse tempo rezando, meditando e tal. Antes não, antes eu ficava pensando, né? Cabeça. A gente pensa e fala que o coração tá cheio, né? Então era o que eu tava vivendo na época, que eu pensava. Mas realmente eu gostava de me organizar para outro dia, como dona de casa já, né? Me organizava, pensava no que eu tinha que fazer, dava uma revisada no que eu fiz no dia. Então era aquilo ali que eu ficava remoendo na cama. Mas eu sempre tive esse tempo. Mas ainda bem que agora eu posso dormir. Eu tô dormindo tarde, que é uma coisa que eu não gosto, mas eu tô acordando tarde também. Então eu tenho aquele tempo de descanso. A gente não descansa igual. Eu acho que quando a gente acorda tarde também, a gente fica até mais cansada às vezes. O corpo fica estranho. Eu gosto mais do acordar cedo, dormir cedo e acordar cedo, mas tá vendo? A gente fala, reclama. Tem situações piores, gente. Tem situações piores. Porque eu não imagino, tipo, acordar dormir meia-noite e acordar às 5:30 da manhã. Todo dia. E ela tava falando ali que tá no escuro já ainda, as crianças bombando. E ela já tá lavando roupa, já tá cozinhando feijão, já tá fazendo um monte de coisa. Canal Babi Sabag. É Sabag? Sabag. Eu gosto muito porque ela tem uma vida bem real, sabe? Apesar do estilo de vida dela, ela é uma pessoa que tem dinheiro e tal, tem uma casona, né? Tem uma situação financeira muito boa, mas a vida dela é muito pé no chão, ela é muito mãezona. Tô falando que quem tem dinheiro não é mãe, né, gente? Tô falando assim que ela é, bota a mão na massa, sabe? Bota a mão na massa, ela cuida, ela lava roupa, ela faz comida, ela leva pra passear, ela faz tudo. Tá bom? Então eu gosto de assistir ela bastante. Ai, minha panela agora não tá querendo pegar pressão. Deixa eu continuar meu vídeo aqui e vou colocar meu arroz pra esquentar também. Beijo. Por que você vai pagar luz? Ai, tá furado. Prontinho, gente, o feijão, olha que coisa mais linda que ficou. Agora sim, ele tá cozidinho, molinho, a beterrabinha tá aqui. Porque mesmo que as pessoas rejeitem o pedaço de beterraba, o que eu tive que tirar dela tá ali no meio do feijão. Então tá, tipo assim, bombardeado de vitamina esse feijão aqui, tá bom? Agora eu vou refogar, porque o Kita não tá sem, ele não tá temperado, tá sem sal, tá sem tempero. Eu gosto de cozinhar o feijão assim. E temperar na hora de fazer. Aí eu tempero ali na panela que a gente vai comer. E o resto, vocês sabem, eu guardo no potinho na geladeira, no congelador. Congelo. E aí, toda vez que eu vou fazer, eu refogo com temperinho, com alhinho. Meu franguinho tá aqui pra fazer minha torta. Não, beleteiro não vai ser hoje, porque hoje não rola carne nessa casa. Quer dizer, pra mim não, né? Então eu vou lá refogar meu feijão, gente, porque já são... tarde. Vamos, deixei aqui também. Olha o que, que vai rolar hoje. Canjica, pode, meu bem. Com amendoim também. Ó, tem um amendoinzinho já aqui. Vou deixar já aqui pra fora. Quero começar a fazer cedo pra rolar no lanchinho, assim, lá pra 6 horas, por aí. Um milhozinho, não. É, coloquei de molho pra ficar mais fácil pra cozinhar, né? E aqui tem o nosso milho. Eu tô insistindo em falar que isso é milho. Milho é isso. Isso aqui não é milho. Isso aqui é amendoim torradinho. Quer dizer, não tá torrado. Eu vou torrar lá. Vocês já sabem, né? Cala a boca, Madá. Pronto, gente. Agora sim, refogadinho. Temperadinho. Com um quesinho de cheiro verde. Pra dar um gostinho especial. De finalização, né? Ai, eu tô babando, gente. Agora vamos alimentar as pessoas dessa casa. Todo mundo este acabou de acordar. Acorda na hora da comida, a pessoa. Acordou. Meu peito tá enchendo. Meu peito ainda enche. Graças a Deus, tem bastante leite que minha putoca, gente. Comer. Beijo. O toque final. Mãezinho
banho tomado. Deixa eu mostrar o perfuminho. Eu nunca mostro essas coisas pra vocês, né? Esse perfuminho aqui é uma colônia deliciosa da Natura Spa que a Lu me deu. Foca, fi. Foca, fi. Ai, gente, tô sem mão. Peraí. Que tem que tocar lá na tela. Peraí que eu vou mostrar. Olha esse aqui, gente. Esse aqui. Foca, gente. Gente, apanho tanto pra essa câmera, vocês não tem noção. Vocês já perceberam, né? Tecnologia avançada, minha filha. A pessoa não compreende, ainda não absorveu. Gente, esse aqui da Boticário, é Natura Spa Karité, que eu ganhei no kitzinho que a Lu me deu. Vocês se lembram? Maravilhoso, mas ele tá bem cheio ainda. Tá difícil focar aqui, gente. Não tô conseguindo, não. Aí. Ó, ele tá bem cheio, porque eu uso só depois do banho. O perfume pra mim dura anos, dura uma vida, porque eu sou bem econômica em relação a perfume. Tem esse aqui também, que eu tenho um tempo, foi no dia das mães do outro ano. Tem esse aqui também, que o Heber me deu. Olha, todos estão quase cheios. Já me pedi pra mostrar meus perfumes aqui. Eu não lembro, eu não ligo muito pra essas coisas, não. Passei um BB Creamzinho agora no rosto, faz uma diferença incrível, né, ó. Quando dá vontade é pra dar paz. Só o BB Creamzinho misturado com creme. Tô precisando de uma banha de cacau pra passar nos beijos. Gente, isso aqui meu tá doendo tanto, minha afta aqui dentro. Dei uma olhadinha, levantei assim, tá gigante. Agora eu vou fazer o quê, gente, ó. Isso que eu vou fazer agora. A casa tá em silêncio, coloquei Danielzinho pra estudar um pouquinho no computador. Davi vai sair com papai, vou catar isso até colocar no peito e vou rezar. Silêncio da casa. Gente, preciso compartilhar isso com vocês, porque eu sei que assim como eu, tem muita gente aí que não sabe dessa dica maravilhosa. E vocês sabem que eu não tô usando a minha panela de pressão elétrica, porque sai a borrachinha lá, tô usando só essa aí, né? Então, o que acontece? Toda vez que usa essa panela de pressão pra fazer, pra cozinhar o milho da canjica, faz aquela sujeira, porque sai o vapor e vem junto aquela água própria da canjica, que vaza, e vaza na panela toda, e vaza no fogão, e junto aquela que fica aquela casquinha assim na tampa, porque é uma sujeiraiada. Na panela elétrica não acontece, porque na panela elétrica não sai vapor, né? Fica tudo ali dentro. E aí, gente, no último, acho que foi na última vez que eu fiz canjica nessa panela aí, convencional, e tava aquela sujeira, porque vazou, escorreu assim, aquela água pelo fogão, sujou a panela, sujou o fogão, sujou a parede, suja tudo. E é um saco pra lavar depois, dá até preguiça. Me falaram, não foi só uma pessoa, na época os comentários estavam ativados, e não foi só uma pessoa que me deu a dica de colocar uma colher de margarina ou de manteiga na hora de cozinhar, junto com o milho e a água. Eu fiz isso, gente, eu acabei de desligar a minha panela, eu vou dar uma olhada pra ver se tá cozindo, mas com certeza vou deixar acabar a pressão sem tá ligado o fogo, vou dar uma olhada, colocar mais um pouquinho de água, deixar mais uns 15 minutinhos, deixar sair a pressão, né? Pra aproveitar a pressão pra cozinhar e economizar o gás também. Tem essa dica que é maravilhosa. Gente, eu coloquei a manteiga lá, não vazou nem pingo. Vocês viram isso? Vou mostrar de novo. Ó, tá limpinho, ó. Nem fazendo esse vaso. Eu estou chocada, gente. Anota no caderninho, passa pra filha, pra nora, pra cunhada. Espalha a notícia, porque é maravilhoso. Aquela sujeira que sai da panela de pressão, quando faz a canjica, é horrível. É chata, né? A minha sogra, ela até coloca um pano assim em volta pra evitar de escorrer. E porque peteca é tudo. Vou passar essa dica pra ela também, porque ela também é uma das minhas. Ama canjica. Gente, anota no caderninho de vocês. Anota no coração, na cabeça, na vida. Coloca manteiga junto do milho pra cozinhar. Depois, quando terminar, eu tô curiosa pra saber. Eu acho que até deve ficar até um pouquinho mais gostosa com aquele gostinho de manteiga no fundo. Depois eu conto pra vocês. Quando eu abrir a panela, eu mostro, tá bom? Beijo! Eu tinha que vir contar isso pra vocês.